a gente morre? Nós não somos deuses. Tudo deve morrer. Foi o que a mão decretou para nós. Mas nós vamos ficar juntos no além? Seja corajoso e forte. Lute por justiça. Não minta. Isso é tudo o que se pode fazer. Mar decidirá se somos dignos de andar juntos nos campos de junco. Mas sei que você andará. Seu Caio. Os dois peixes, unidos pelo fio desta vida, eles permanecem eternamente em equilíbrio entre o além e o submundo.